meu canal Jogando Jogos. Hoje estou com o Guilherme. E aí? Uhul, tô voando! Nossa! Ai, socorro! Tô bom. Então a gente tá jogando aqui outro mapa. Eu acho que esse aqui é o diferente. Eu vou pegar. Não, pega. Ah, aqui ó, lembrei. Gente, dá like no vídeo e se inscreve no canal, né, Guilherme? É. Socorro, tô subindo aqui! Ele é o subizão. Ele pega na arma forte! Aqui! Não, subi aqui, ó! Tá pra saber! Aí que eu ganhei! Eu ganhei, ó! Aqui, ó! Fiquei em carmesim. É porque eu consegui pegar o normal, aí eu usei o daqui. Eu ganhei o G. Eu vou equipar esse daqui, ó! Pera! Ai, tá invisível, velho! Desapareceu! Eu fui verificado. Verificado? Que é verificado? Aqui, ó. Verifique sua conexão da internet. Internet. E tente novamente. Código de erro 277. Eu acho que não funciona esse mapa. Claro que funciona. Ó, oh, tá mexendo a câmera. É que eu não esqueci. Eu posso mexer a câmera quando... Ah, eu acho que é que não é... Tem um personagem do noob no Roblox. Bem, vamos acabar o vídeo? Bora. Então, gente, é sobre fazer gostado. Se gostou do canal, tchau. Tchau.